eu acho que essa questão da articulação do governo, ela está afeta aos partidos, né? Não cabe ao Congresso Nacional opinar sobre ela. O Congresso tem que ser cada vez mais Congresso. Na coalizão, os partidos, né, precisam conversar mais para que nós tenhamos um fundamento. Acho que o Brasil precisa muito disso. Ontem nós apreciamos vetos, limpamos a pauta de vetos, não há nenhum veto trancando a pauta. E o Congresso, através das duas casas, deliberou conforme a vontade da maioria. E eu acho que qualquer matéria que tramite no Congresso Nacional, se ela for vetada, se ela for sancionada, não, a última palavra é do presidente. Se ela for vetada, a última palavra é do Congresso Nacional. Essa foi uma conquista que nós precisamos preservar e fizemos isso ontem.